Então, mãe Cora, o que essas conchinhas estão dizendo? O destino é claro, filho, mas muitas vezes o caminho é tortuoso. Eu precisei ir pra longe pra descobrir isso. Você é jangadeiro, Luciano. Sabe que o mar é traiçoeiro? Que de uma hora pra outra muda a correnteza e leva a gente pra onde a gente menos espera. O meu pai me ensinou a olhar pro céu nessas horas, pra me guiar pelas estrelas e pelo sol. Seu Tomé é sábio, mas o céu também é traiçoeiro. Às vezes se fecha em nuvem. Ah, graças a Deus que eu nunca tive que passar por nenhuma tempestade. Acho que eu sou abençoado. Abençoado é aquele que atravessa a tempestade, consegue sair dela e segue em frente. Mas não é por causa das tristezas que a gente deve perder a alegria de viver. Eu vou ou não vou ficar com a Marina, dona Cora? A vida abre porta, Luciano. A gente é que tem que saber onde entrar. E uma dessas portas se abriu pra você e pra Marina. Mas vocês não entraram nela. Mas será que a gente vai ter outra chance? Vai sim. Só resta saber se vocês vão aproveitar. Ah, tia, não, por favor, nada de sermão, tá? Ei, eu vim missão de paz. Marina, eu entendo que você não queira decidir sobre a sua tutela, mas o juiz precisa de uma resposta. Eu já dei a minha resposta. Se pelo menos minha avó não tivesse pedido pra eu ficar com o Caio, eu teria ido pra Canoa Quebrada ficar com o Luciano. Marina. Gente, desculpa. Tem uma coisa que vocês precisam ouvir. Olha, a verdade é que a Norma Jean bate um bolão. Fala aí. Hã? Confesso que você tá maluco pra espremer a garota lá. Confesso. Opa. Opa. Aí, Bruno. Isso aqui é meu? Vai. Fala, Bubu. Não morre tão cedo. A gente tava falando de você. Ui. Ah, é? E estavam falando o quê? Mal, né? Pra variar. Eu tava falando. O que você tá fazendo aqui tão cedo, Alex? Fala pra mim. Bom, galera, na verdade, tô precisando de um favorzaço de vocês. Eu queria fazer um jantar romântico pra Norma Jean. Queria saber se vocês podiam me emprestar o beijo à noite. Ah, a garota laranjinha? É, claro, por que não? Ela já é de casa, né? Já é de casa. Não entendi, como assim? O que essa revista tá fazendo aqui? Vocês compraram? Alô? Alô, Luciano? Luciano, é você? Olha, aqui é o João, o pai da Marina. Faz um favor, Luciano, você diz a dona Olga que eu sinto muita saudade dela. Eu nunca deixei de amar a minha mãe. Pois Gisele e os netos estão se dando bem. Isso deixa a gente muito feliz, Luciano. É só isso que faz a gente aguentar, viu? Saber que a minha mãe e os nossos filhos se amam. Poxa, que eles estão juntos. Então era verdade, tia. O Luciano não mentiu pra mim, meu pai ligou pra ele. Ai, que saudade de ouvir a voz do meu pai. Será que a minha mãe ouviu isso? Eu acho que sim, Juliana. Como é que você pode saber? É porque a fita ainda não acabou. Dona Olga deixou um recado pra você, Marina. Pra mim? Você quer me dizer que seu lugar é na cidade grande? Não, claro que não. Eu me senti um peixe fora d'água. Sabe qual é a sensação que eu tenho? A sensação que eu tenho é que eu não pertenço a nenhum lugar. Tá tudo vazio, pai. Pois é exatamente nesse ponto que eu queria chegar, meu filho. Tá vazio? Por que a Marina não tá aqui? Isso? Como é que ela gravou isso? Eu não sei, tia. Só sei que ela mudou de ideia.
Minha avó queria que eu ficasse com o Luciano. Eu não queria mais que eu ficasse com o Caio. Com o Luciano, tia. Com o Luciano.